Marcão, analisa o portfólio do Zeno Rocha. Eu nunca tinha pedido nada. Zenorocha.com. Uau. Bom, belo. Belíssimo. Press Control Strike. Contra card to start. Isso que é legal, ó. O que, que tem aqui que tá me distraindo? Não tem nem como me distrair, né? Zeno Rocha, founder e CEO at Recent. Acabou. Precisa de mais de um projeto? Ele tem muitos outros, né? A gente sabe. Mas é esse que ele escolheu deixar aqui. E ele falou ainda uma headlinezinha ali. Obsessed with developer experience. E aí ele já fala qual é a ação que eu tenho que fazer. Não é rolar página, não é clicar nos links. A minha ação tem que ser como indicar. E aí ele deixa algumas coisinhas aqui pra poder olhar. Tudo bem? Já é diferente, já é legal. Eu já vi algum, já teve algum portfólio que a gente analisou que tava assim. E aí a gente pode conhecer mais quem ele é. Ó, lembra que eu falo, ó, os textos bem clean, marcado com aquilo que você acredita que é importante para a pessoa ler com mais facilidade. Uma pequena bio dele, que dá até para você copiar. Provavelmente, por que que dá para copiar? Por que que ele deixa isso aqui, Mike? Quem vai querer copiar a bio? Pois é, se você é um palestrante, se você é uma pessoa que vai participar de muitos eventos, muitas coisas, sempre vão pedir uma bio para você. E aqui, pronto, ele já deixa no jeitinho aqui, ó. Legal, né? Carreira. Tá aqui, ó, a carreira dele. Alguém perguntou para mim como colocar no currículo que eu sou freelancer. Em algum lugar aqui tinha que estar assim, freelance desde tal até hoje. Você começa a entender um pouquinho sobre ele. Certo? Artigos que ele escreve. Como que você não vai ver valor numa pessoa dessa? Ah, mas Mike, ele é o Zeno Rocha. Pô, isso é desculpa de preguiçoso, velho. Ele é o Zeno Rocha, você é você. E você vai lá e faz. Se ele fez, você pode fazer. É óbvio, não tô pedindo para você fazer e tudo isso de artigo. Mas um dia, tem que chegar a ter tudo isso de artigo. Se você quer ter esse portfólio. Projetos. React Mail, Drácula, Clipboard, JS. E é muito essa sacada, né? Por exemplo, hoje eu tenho zero vontade de fazer alguma coisa em relação a colocar meus projetos, fazer uma coisinha bonitinha assim e tal. Eu não tenho, não sei, não é muito o que eu quero. Mas vamos colocar um cenário onde eu tô no lugar de vocês. E eu não sou o Zeno Rocha. Zeno Rocha, um deus. Eu não sou ele. Eu não esperaria um dia para eu criar um negócio onde eu possa mostrar com riqueza de detalhes os projetos que eu mais me orgulho e todos os outros projetos. Meu, é muito mais fácil entrar nessa timeline aqui do que eu ir lá no GitHub, porque o GitHub já tem uma estrutura que para quem é recrutador, essas coisas, já é meio, sei lá, assustadora. Isso aqui é simples para quem tá recrutando. Então, não pode esperar. Olha aí, talks que ele tem participado. E você tá participando de talks? Ah, Mike, eu sou muito tímido para isso. Cara, se desafia. Talvez você descubra que você é capaz. E você pode fazer isso sentado na sua cadeira. Você não precisa ir presencial pro evento. É sentado na sua cadeira. É só você começar a se jogar mais. Tem muito evento online que tá acontecendo. Ah, mas ele é o Zeno Rocha. Pois é, a única diferença é que ele tem 1 bilhão, você pode ter 1. E de 1 vai virar 2. E assim vai. Podcasts que ele participou, onde ele tá investindo, o que ele tem usado, olha que legal. O setupzinho dele, essas coisas, né? Que bonito, cara. Que bonito. Reminder. Nossa, velho. Nossa, velho. Caraca. Lembrete. TikTok, TikTok. Lembrete, lembra, galera? O tempo tá passando. Lembra, o tempo tá passando. Você não vai fazer mais parte desse mundo um dia. E aqui, ó, já até peguei aqui, ó. Life is too damn short. A vida é ridiculamente pequena, cara. A vida é uma gotinha. Ela vai passar. Então, o tempo é o ativo mais precioso que você tem. Tempo não é igual a dinheiro. Tempo é igual a vida. E você só tem uma chance de fazer isso dar certo. Cada ser humano está lutando as suas batalhas internas. É sua obrigação ajudar e inspirar eles. Eu não preciso nem dizer mais nada. Eu só preciso dizer uma coisa para você. Se você ainda não leu o livro do Zeno Rocha, Os 14 Hábitos das Pessoas Altamente, dos Desenvolvedores Altamente Eficazes, você precisa ler. Ele vai mudar o seu mindset. E esse reminder dele, o que, que é que você tá fazendo, cara? O que, que você tá fazendo? Pra que você veio? Pra que você programa? O tempo tá passando.